Olá, sou Alex Ferreira, engenheiro civil. Esse é o canal AF Construções. Vamos fazer uma parede de drywall? Vamos começar agora fazendo armando um montante, ok? Esses vídeos vão ter uma playlist, tá? Que vão estar lá no canal, né? Dicas de corte, emenda e as ferramentas para armar o drywall. Vamos pro vídeo. A gente vai ter que botar a guia lá no chão. Na verdade, isso aqui é uma contraparede, né? Quando você tem uma parede existente, não vai fazer outra com as duas faces, é apenas a contraparede. Então, com a guia no chão, vou medir o tamanho dela. Eu preciso da guia para a parede toda. Então, botei uma sobre a outra para eu poder medir. Agora aqui eu já posso medir onde vou cortar, porém eu preciso de um desconto. Vou botar um desconto de 30 centímetros. Tendo feito a marcação do tamanho da guia que vai ser cortado, é só cortar. Pronto, agora essa parte aqui que foi cortada, ela será emendada na outra guia. Bom, tendo juntado as guias, agora eu vou parafusar para uni-las. Uma segunda. Essa parede aqui, ela vai ter o revestimento acústico, então tem que botar a banda acústica embaixo, embaixo da guia e embaixo das guias para que evite a passagem de som, trepidação. Aí como fica? Tá? Ela fica bem colocada no fundo, para que a gente chegue lá, a passagem do som do chão não vai passar para a superfície aqui. Agora com a furadeira eu vou furar para prender a guia no chão. Vou aproveitar o espaço do friso do rejunte. Tendo colocado ela no chão, a guia no chão, agora é só parafusar. Semelhante ao que foi feito com a guia, o montante também vai na parede, também vai parafusado. Para botar esse perfil lateral, não esqueça de botar o prumo, ou seja, se não botar o prumo aqui, a parede vai ficar torta. Quando você for colocar um montante na guia, funciona dessa forma. O montante entra aqui na guia, de lado, tá? E para encaixar, você faz um giro, tá? Isso, aí ela fica dessa forma para então parafusar aqui embaixo, ok? Bom, está aqui, ó. Já botei a guia inferior. O montante lateral, a guia também. E o inferior está lá no chão. Agora é só daqui começar a botar os montantes, tá? E tá dando certo. Bom, nessa hora
está aí saindo a parede, ó. Então, estão aqui já os montantes montados, espaçados 60 centímetros de cada um, tá? Agora, aqui é o esquema que eu falei da emenda, ó. Lá em cima tem uma emenda, na outra não tem emenda, mas no montante dela tem, fica lá embaixo. Então, fica sempre invertida, uma em cima, uma embaixo, a outra não tem embaixo, a emenda dela tá lá em cima. Tá? E sucessivamente, todas elas, ó, uma não, uma sim, uma não, uma sim. Então a emenda tem que ser dessa forma, tá? Aqui no canto também vai ter uma emenda de drywall, tá? E ele também tem que ter um montante para segurar os dois lados da emenda. Aqui na contraparede, você precisa botar um reforço que vai da parede até o montante para segurar, evitar que a parede venha, né, a perder prumo, ou seja, se descolar. Contra uma contraparede, tá? Tem que ter esse negócio aí. Toda vez que você fizer uma contraparede, tá? Bota esse reforço de lá para cá. Só bota um L de 10 cm para cá até a medida daqui do lado. Vou fazer para mostrar. Eu vou medir lá. Bom. Da parede para cá, mede 14 centímetros. 14 centímetros, eu boto mais 10, 24 centímetros para dobrar. Aí vamos lá. Eu boto 14. Aqui. Fixou. Então ficou bacana. Botei um embaixo, vou botar um mais um aqui em cima e lá já é outro. Vamos lá. Quando a gente faz aqueles montantes laterais ali, ó, estão lá, tá? Da parede, que encontra lá na parede, aquele montante ele já tem que estar com o prumo onde vai encontrar lá na guia superior. Essa guia superior tem que estar no mesmo prumo, tá? Com a de baixo, para que a parede não fique torta, tá? Agora vamos começar a botar as chapas. Olha aí, ó. Olha a estruturação que eu fiz na contraparede. Veja aqui, ó. A 1 metro do teto, botei um reforço em cada montante que vem passando. E a 1 metro abaixo também, na base. E isso é um reforço, né, necessário na contraparede. Essa etapa está concluída. Agora assista o vídeo da montagem das placas e toda a sequência, ok? Visita a nossa playlist. Até a próxima.